Eu matei o meu cunhado com as minhas próprias mãos, mas ninguém acreditou quando eu disse que ele merecia cada gota de sangue que derramei. Ele gozou dentro de mim tantas vezes que o meu corpo se tornou um cemitério de promessas quebradas, e a família, cega pela hipocrisia lisboeta, preferiu chamar-me de louca do que admitir a podridão no nosso sangue. Agora, com ele enterrado no chão úmido de Sintra, eu sorrio para o espelho e vejo uma mulher renascida, a vingadora que Portugal esqueceu de criar nas suas novelas de fado. O sol de Lisboa filtrava-se pelas cortinas de renda da nossa casa em Alfama, onde o cheiro de bacalhau assado se misturava com o sal do Tejo, mas naquele dia, o ar era sufocante, como se o próprio rio soubesse o que viria a seguir. Eu era Inês, 32 anos, casada com o irmão mais novo dele, o manso João, que trabalhava como engenheiro na Ponte 25 de Abril e chegava à casa exausto, sem nunca notar as sombras que se moviam no nosso quarto. O meu cunhado, o Rui, era o oposto, alto, com aquela barba mal aparada que o fazia parecer um toureiro de província, e olhos verdes que prometiam o paraíso enquanto tramavam o inferno. Ele era o favorito da família, o que herdara o negócio de vinhos do pai em Óbidos, o que contava histórias de conquistas no Douro como se fossem epopeias homéricas. Mas eu sabia a verdade desde o casamento, 3 anos antes. Rui não era homem de vinho, era homem de veneno. Tudo começou numa noite de verão, quando o calor de Lisboa nos obrigava a dormir com as janelas escancaradas para o bairro pulsar com fado e risos distantes. João estava em Porto, num congresso de engenharia, e eu, sozinha com a nossa filha de 2 anos, a pequena Maria, que chorava por febre. Liguei para a família, e quem apareceu à porta, com uma garrafa de Porto na mão e um sorriso que cheirava a mentira, foi o Rui. Calma, cunhadinha, disse ele, a voz rouca como o lamento de uma guitarra portuguesa. O irmãozinho deixou-te sozinha. Eu cuido de tudo. Ele entrou como se fosse dono da casa, deu o remédio à Maria, que adormeceu no meu colo, e depois, enquanto eu lavava a louça na cozinha apertada, as mãos dele deslizaram pelas minhas costas como cobras no areal de Cascais. Eu congelei, o prato escorregou para o lava-louça com um estalido que ecoou como um tiro. Rui, sussurrei, o coração a martelar como o sino da Sé de Lisboa ao amanhecer. Mas ele riu, baixo e confiante, e pressionou o corpo contra o meu, o cheiro de tabaco e vinho tinto invadindo as minhas narinas. Tu sabes que queres, Inês. O João é um fraco, mas eu sou o fogo que falta na tua vida. As palavras saíram como um veneno doce, e antes que eu pudesse gritar, a mão dele tapou a minha boca, e o mundo se reduziu ao tampo frio da mesa de madeira de sobreiro. Ele gozou dentro de mim, rápido e brutal, como se fosse um direito conquistado no berço da nossa família católica, onde os pecados se confessam ao domingo mas nunca se pagam. Quando acabou, limpou-se com um pano da cozinha e disse, isto fica entre nós, cunhadinha. Se não, perdes tudo, o João, a Maria, a casa. E quem acreditaria numa viúva de província como tu? Saí dali tremendo, o corpo uma ferida aberta, e passei a noite a vomitar no banheiro minúsculo, enquanto o Tejo lá embaixo cantava a sua canção indiferente. No dia seguinte, quando João voltou, eu sorri e preparei o jantar, o arroz de marisco que ele adorava, mas por dentro, algo se quebrara, não o meu corpo, mas a ilusão de que a família era um porto seguro. Em Portugal, as mulheres como eu, criadas em vilas do Alentejo com histórias de moras encantadas, aprendemos a engolir o fel, o marido ausente, o sogro autoritário, o cunhado predador. Mas eu não era uma moura, eu era Inês, e o ódio começou a crescer como era nas paredes de Alfama, sufocando tudo o que era frágil. Os meses seguintes foram um teatro de sombras. Rui aparecia sempre que podia, para ajudar o irmão, dizia, com aquela piscadela que me revirava o estômago. Uma vez, durante o Natal em Óbidos, com a família reunida à mesa de castanhas e rabanadas, ele arrastou-me para o celeiro atrás da adega, onde o cheiro de uvas fermentadas cobria os gemidos que eu sufocava com um pano sujo. Gozou de novo, mais demorado, como se saboreasse o vinho que ele próprio produzia, e sussurrou, vês? És minha agora, Inês. O João nunca te fará sentir isto. Eu odiava o corpo dele, a barriga mole de quem bebia demais, o suor que pingava como chuva de outono, mas odiava mais a mim mesma por não ter gritado, por ter medo de perder a Maria, que dormia no quarto ao lado com os avós. A Maria. A minha pequena, com os caracóis pretos como os de uma gitana de Sevilha, mas olhos azuis herdados do pai. Ela era o meu escudo, a razão pela qual eu limpava as lágrimas no escuro e fingia normalidade. Mas o Rui notava, claro que notava,
Ele via o tremor nas minhas mãos quando servia o vinho, o jeito como eu me encolhia quando ele se aproximava. E isso excitava-o mais. Tu resistes, cunhadinha, e isso torna tudo mais doce, confidenciou-me uma tarde no mercado da Ribeira, enquanto comprávamos figos maduros. Ele apertou a minha mão disfarçadamente, e eu senti o mundo girar. Lisboa, com as suas colinas íngremes e elétricos rangentes, de repente parecia uma prisão de pedra e mármore. Comecei a planear, não de imediato, mas aos poucos, como quem tece uma mantilha de renda negra para um funeral. Primeiro, anotei tudo num caderno escondido debaixo do colchão, datas, horários, o que ele dizia. 11 de fevereiro, celeiro em Óbidos, após o almoço de família. Gozar dentro de ti é como provar o melhor porto, reserva-se para momentos especiais. As palavras no papel pareciam veneno solidificado, mas eram a minha prova, o fio que me ligava à sanidade. Em Portugal, onde a igreja ainda sussurra nos confessionários e as mulheres são santas ou putas, eu sabia que precisaria de mais do que palavras para derrubar um homem como o Rui. Ele era o pilar da família, o que pagava as contas, o que contava piadas nas festas de São João. Uma noite, sozinha com a Maria na cama, enquanto ela dormia agarrada ao urso de peluche que o João lhe trouxera de Madrid, eu chorei pela primeira vez sem vergonha. O choro veio como uma tempestade do Atlântico, salgado e impiedoso, e com ele veio a fúria, não só contra o Rui, mas contra o João, que nunca via nada, contra a mãe dele, a Dona Rosa, que elogiava o filho mais velho como se fosse um santo de Fátima, contra mim, por ter casado com esta teia de aranhas. Basta, sussurrei para a escuridão, e no espelho rachado do quarto, vi não uma vítima, mas uma loba alentejana pronta para morder. O plano nasceu numa manhã de primavera, quando o jasmim de Alfama perfumava o ar e os turistas enchiam as ruas com câmaras e risos. Eu convenci o João a irmos a Sintra por um fim de semana, para reacender a chama, disse, com um sorriso que doía na alma. Ele aceitou, claro, o pobre coitado, sempre ansioso por agradar. Mas eu convidei o Rui também, para a família estar junta, e ele veio, os olhos brilhando com a promessa de mais uma caçada. Aluguei uma casa isolada nas encostas de Sintra, perto do Palácio da Pena, onde a névoa matinal esconde segredos como véus de noiva. Lá, sob o pretexto de um piquenique, eu o separei do grupo. Rui, preciso falar contigo sobre o João. Vem comigo à floresta, é particular. Ele seguiu-me, o idiota confiante, pisando as folhas secas como se fosse o senhor da serra. A floresta de Sintra era um labirinto de carvalhos antigos e musgo, onde as lendas de mouros prisioneiros ainda sussurram no vento. Eu o levei para um claro escondido, onde o sol filtrava-se em raios dourados, e ali, com a voz tremendo mas firme como o fado de Amália, eu disse, acabou, Rui. Não mais. Ele riu, aproximou-se, as mãos já estendidas para o que considerava seu. Mas desta vez, eu estava preparada. Na mochila, escondida entre sandes e vinho, havia uma seringa, roubada do consultório de uma amiga enfermeira, cheia de uma mistura que eu aprendera a fazer em noites insones, um sedativo forte, misturado com algo mais letal, extraído de ervas do Alentejo que as avós usam para curar dores incuráveis. Quando ele me agarrou, eu injetei no pescoço dele, rápido como uma víbora. Os olhos dele arregalaram-se, o corpo amoleceu, e ele caiu no chão úmido, gemendo, o que? Cunhadinha. Traidora. Eu ajoelhei-me ao lado dele, o coração um tambor de guerra, e sussurrei, tu gozaste dentro de mim vezes demais, Rui. Agora, vais sentir o que é ser preenchido pelo inferno. Enquanto eu lutava para respirar, paralisado mas consciente, eu arrastei-o para uma ravina funda, onde o chão era um tapete de raízes e pedras afiadas. Não o matei ali, não, isso seria misericórdia. Em vez disso, amarrei-lhe as mãos com cipós, tapei-lhe a boca com folhas envenenadas, e deixei-o ali, exposto à chuva que começava a cair, como lágrimas de Deus sobre Sodoma. Voltei para a casa, o rosto sereno como uma madonna de azulejo, e disse ao João, o Rui foi caçar cogumelos e perdeu-se na floresta. Vamos procurá-lo. Passámos horas a chamar, com lanternas e o pânico crescendo, mas eu sabia onde ele estava, a gemer no escuro, o corpo inchando com o veneno, as moscas já a banquetear-se. No dia seguinte, a polícia de Sintra encontrou, vivo, mas quebrado, as pernas infectadas, a mente partida como um disco de fado riscado. Um acidente, disseram os jornais de Lisboa, empresário atacado por animais selvagens. Mas eu via nos olhos dele, quando o levaram no helicóptero para o hospital de Santa Maria, o terror. Ele sabia que não fora a natureza, fora eu,
a cunhada que ele profanara. A família desmoronou como um muro de adobe no Alentejo seco. O João, o meu marido fraco, chorou rios pelo irmão, mas questionou-me uma vez, numa noite de insônia: Inês, tu e o Rui. Havia algo. Eu olhei para ele, os olhos frios como o Atlântico em inverno, e respondi: nada que tu não permitisses, amor. Ele baixou a cabeça, envergonhado pela própria cegueira, e nunca mais tocou no assunto. A Dona Rosa, a sogra, virou-me as costas nas missas de domingo, murmurando rezas por almas perdidas, mas eu via o ódio dela, não por mim, mas por ter exposto a fraqueza do filho dourado. Eu floresci na vingança. A Maria cresceu sem as sombras dele, correndo pelos jardins de Alfama com as outras crianças, cantando canções de saudade que agora soavam a liberdade. Comecei a trabalhar na adega de Óbidos, gerindo os vinhos que outrora eram o império do Rui, ele, agora numa cadeira de rodas num asilo nos arredores de Coimbra, incapaz de falar sem babar, preso num corpo que o traía como ele me traíra. Visitei uma vez, só uma, levando uma garrafa do nosso melhor porto. Lembras-te, cunhado, disse, vertendo o vinho na garganta dele até ele engasgar. É amargo, não é? Como o gozo que deixaste em mim. Hoje, aos 35, caminho pelo Tejo ao entardecer, o vento a levar embora os fantasmas. Portugal, terra de heróis e traidores, de fado e fadiga, ensinou-me que a vingança não é um grito, é um sussurro que ecoa para sempre. O Rui não saiu daquele problema, o corpo dele é a prisão, a mente um labirinto sem saída. E eu? Eu saí, renascida, com o sangue limpo e o coração de pedra preciosa. Se me perguntares se me arrependo, sorrio e digo: arrependo-me de não ter feito mais cedo. Os dias após Sintra foram um véu de normalidade rasgado, onde cada conversa familiar era uma navalha disfarçada de seda. Voltei para Alfama com o João ao lado, as mãos dele apertando o volante do nosso velho Fiat como se pudesse esmagar a dor, mas eu sentia o cheiro da traição no ar, não a minha, mas a dele, por ter sido cego durante anos. O Rui vai ficar bem, mentiu ele para si mesmo, enquanto subíamos a colina íngreme para casa, o castelo de São Jorge vigiando-nos como um olho acusador. É forte, o meu irmão. Vai voltar ao Douro e aos vinhos. Eu assenti, mordendo o interior da bochecha até sangrar, e pensei: forte. Ele era uma erva daninha, e eu arranquei-a pela raiz. A Maria, a minha âncora, correu para mim assim que entramos, os bracinhos gorduchos ao redor do meu pescoço, cheirando a leite e sol. Mamã, o tio Rui magoou-se no jogo? Perguntou, os olhos grandes como azevias em flor. Sim, filhota, magoou-se feio, respondi, beijando-lhe a testa, e o peso da mentira assentou no meu peito como uma pedra de moinho. Como explicar a uma criança de 3 anos que o tio, o que lhe dava reboçados de amêndoa e a balançava no ar, era um monstro que devorava irmãs em segredo? Em vez disso, cantei-lhe uma cantiga alentejana sobre ovelhas perdidas, mas por dentro, o ódio fervia. O Rui merecia mais do que uma ravina, merecia o inferno dos poetas portugueses, onde Camões o flagelaria com versos de amor traído. A família reuniu-se no Hospital de Santa Maria 2 semanas depois, um bloco cinzento em Benfica que cheirava a desinfetante e desespero. A Dona Rosa chegou primeiro, o rosário tilintando nas mãos enrugadas, vestida de negro como se já estivesse de luto. Meu Deus, o que aconteceu ao meu menino? Soluçou ela no corredor, e eu quis gritar: o que tu permitiste acontecer a mim, sogra? Os teus silêncios nas noites em que ele saía tarde, os olhares cúmplices quando ele elogiava as curvas das noras. Mas engoli as palavras, sorri como uma boa cunhada, e entrei no quarto onde o Rui jazia, tubos e monitores bipando como um coro de corvos. Ele era uma ruína, o rosto inchado, a barba agora o emaranhado grisalho, os olhos, aqueles olhos verdes que me assombravam nos sonhos, vidrados e vazios, como o mar de Aveiro em maré baixa. Tentei odiar aquela visão, mas algo pior veio, pena, misturada com nojo, como vinho azedo. Rui, disse baixinho, aproximando-me da cama, podes ouvir-me? Um tremor na mão dele, um gemido gutural, sim, ouvia. Lembras-te de Alfama, da cozinha, do teu direito? Apertei a mão dele, as unhas cravando-se na pele flácida. Agora, é o teu turno de engolir silêncio. A Dona Rosa entrou nesse momento, e eu soltei-o, o rosto sereno. Ele mexeu, sogra. É um bom sinal. O João, sempre o pacificador, organizou uma missa de ação de graças em Fátima, como se a Virgem pudesse curar não só o corpo mas a alma podre do irmão.
Fomos de comboio, a Maria no meu colo a desenhar anjos com lápis de cor, e eu rezei, não por cura, mas por força. Em Portugal, a fé é uma âncora e uma algema, as romarias de verão, com velas e promessas, escondem os pecados que as confissões não lavam. Na capela das velas, acendi uma por mim, sussurrando, Senhora, dai-me a coragem de Ulisses para vingar os meus. O João viu e sorriu, pensando que era pelo Rui. Tolinho. De volta a Lisboa, o negócio de vinho chamou-me. O Rui, incapacitado, assinara papéis nebulosos transferindo o controle para mim, temporariamente, dissera o advogado, um homem de fato cinzento encheado que cheirava a charutos cubanos. Mas eu via a oportunidade, as vinhas em Óbidos, com as suas fileiras de uvas moscatel balançando ao vento atlântico, seriam minhas. Comecei a trabalhar ali, acordando às 5 para supervisionar a vindima, as mãos manchadas de roxo como sangue fresco. Os trabalhadores, homens calejados do oeste, murmuravam sobre a nova patroa dura, mas respeitavam-me, eu pagava a tempo e ouvia as suas histórias de imigração para a França sem julgar. Era libertador, pela primeira vez, eu mandava, eu decidia, eu era mais do que a mulher do João. Mas as noites traziam os demónios. Sonhava com o Rui na ravina, o corpo contorcendo-se, e acordava suada, o João ao lado roncando como um porco no chiqueiro. Uma vez, sacudiu, acorda, homem. Não vês o que se passa à tua frente? Ele piscou, confuso, o quê, Inês? Sonho mau. Pior que isso, respondi, e rolei para o lado, o corpo dele agora repulsivo pela associação. O nosso casamento era uma casca vazia, como as conchas de peregrino que as crianças apanham na praia da Rocha. Fazíamos amor raramente, mecânico, e eu fechava os olhos pensando na vingança. Ele gozou em mim, mas eu gozei a liberdade dele. A Maria começou a perguntar pelo tio. Onde está o tio Rui, mamã? Ele vem brincar. Eu inventava, está em viagem, filhota, no Douro a colher uvas grandes como a tua cabeça. Mas ela via a tristeza nos meus olhos, e um dia, aos 4 anos, desenhou um homem numa cadeira com rodas, e disse, o tio está triste porque caiu na lama. Chorei então, abraçando-a, e jurei que ela nunca saberia a lama que o tio espalhara em mim. Levei-a ao oceanário de Lisboa, onde os tubarões nadavam em círculos eternos, e sussurrei, vês, Maria? Alguns monstros ficam presos no vidro. Não os deixes sair. O ódio não parou em Sintra, evoluiu, como o vinho nas barricas de carvalho. Descobri, através de um antigo amante do Rui, uma viúva de Alcântara que bebia no meu bar de vinhos, que ele tivera outras, primas, empregadas, até uma freira em retiro no Gerês. Ele era assim, Inês, confidenciou ela, os lábios vermelhos tremendo sobre um copo de tinto. Prometia o céu e deixava o inferno. Usei isso, espalhei rumores subtis nas tabernas de Óbidos, o patrão tinha fraquezas, e viu o império dele ruir, clientes fugindo, fornecedores cobrando dívidas antigas. O João descobriu e confrontou-me, estás a destruir o legado da família. Legado, ri eu, amarga. O legado dele era destruição. Agora, eu construo. Numa noite de tormenta, quando o Tejo rugia como um leão ferido, o Rui fugiu do asilo. A polícia ligou às 2 da manhã, Senhora Inês, o seu cunhado desapareceu. Tem notícias? O coração parou-me, vingança inacabada. Mas não, ele fora visto cambaleando para a Alfama, guiado por um instinto animal. Encontrei-o à porta de casa, encharcado, a cadeira abandonada na rua, arrastando-se como um cão espancado. Inês. Ajuda, gorgolejou. O João quis chamá-lo para dentro, mas eu bloqueei a porta. Não, amor. Ele trouxe o problema dele deixa na chuva. Fechei a porta, ouvi os soluços dele misturarem-se à água, e pela primeira vez, dormi em paz. A família rachou então. A Dona Rosa escreveu uma carta, tinta borrada de lágrimas, tu és o demónio na nossa casa, Inês. O Rui era bom rapaz. Rasguei-a e queimei as farrapos na lareira, o cheiro de papel queimado como incenso de purificação. O João e eu discutimos pela primeira vez sem luvas, tu mudaste, Inês. És fria como um minho em inverno. Fria, gritei. Eu ardi por anos, enquanto tu dormias. Ele calou-se, e nessa noite, dormiu no sofá. Mas o divórcio veio devagar, como uma ressaca após o São João,
ele ficou com a casa em Lisboa, eu com as vinhas e a Maria. Agora, em Óbidos, as muralhas medievais protegem-me, e o vinho flui como o sangue renovado. O Rui voltou ao asilo, mais quebrado, e eu visito mensalmente, levando garrafas vazias como troféus. Bebe, cunhado, digo, forçando o gargalo na boca dele, é o teu gozo de volta. Ele engasga, e eu rio, o som ecoando nas paredes brancas de hospital. A vingança é um vinho envelhecido, demora, mas quando chega, embriaga para sempre. O divórcio foi como uma vindima tardia, dolorosa, mas necessária para colher o que restava de doce na podridão. O João assinou os papéis no cartório de Lisboa, sob o olhar indiferente de um funcionário que cheirava a café requentado, e eu saí dali com a Maria de mão dada, o sol de setembro a queimar as pedras da baixa como um beijo de despedida. Mamã, o papá vai morar longe? Perguntou ela, a voz pequena como uma concha partida. Sim, filhota, mas nós temos o nosso castelo em Óbidos, respondi, e levei-a a comer gelados de pastel de nata na Confeitaria Nacional, onde o açúcar derretia na língua como mentiras doces. Por dentro, eu sangrava, não por amor perdido, mas pela ilusão de família que se desfizera como azulejos rachados num terremoto. Instalei-me nas vinhas com a Maria, numa casa de pedra branca com vista para o Atlântico, onde o vento trazia o sal de Peniche e o rugido das ondas como um fado selvagem. O negócio florescia sob as minhas mãos, expandi para exportação para o Brasil, onde os portugueses da diáspora ansiavam pelo sabor da pátria, e contratei uma equipa de mulheres, viúvas e mães solteiras do Oeste, que trabalhavam com a ferocidade de quem sabe o custo da sobrevivência. Patroa, tu és como a rainha de Eleonor, disse uma delas, a Rosa de Torres Vedras, enquanto pisávamos uvas num tanque antigo. Fazendo vinho de dor. Ri-me, mas era verdade, cada barrica era uma memória transmutada, o gozo do Rui virava tinta encorpado, a traição virava branco fresco. O João visitava aos fins de semana, levando brinquedos e culpa nos olhos. Fazíamos amor uma vez, por piedade, no quarto com vista para as videiras, mas foi mecânico, como dançar um vira sem alma. Inês, volta para mim, implorou ele uma manhã, o sol nascendo sobre as colinas como uma promessa quebrada. A família precisa de ti. Família, cuspi. A tua família comeu-me viva, João. Agora, eu como sozinha. Ele partiu, e o silêncio da casa encheu-se com os risos da Maria e o borbulhar do mosto fermentando. Mas o passado não morre em Portugal, ele fadou nas ruas. Rumores chegaram de Lisboa, o Rui, no asilo, murmurava o meu nome em delírios, acusando-me de bruxaria alentejana. A Dona Rosa, enfraquecida por um enfarte, mandou um padre à minha porta, um homem magro de Setúbal, com crucifixo de prata e voz de confessor. A senhora Inês, o seu cunhado sofre por sua causa. Confesse, e Deus perdoará. Ri alto, oferecendo-lhe um copo de porto. Padre, Deus perdoou o Rui quando ele gozou em mim sem remorso. Agora, é a minha vez de não perdoar. Ele saiu escandalizado, e eu fechei a porta, o coração endurecido como cortiça velha. Comecei a namorar então, devagar, como quem prova um vinho novo. O Miguel, um enólogo de Coimbra que viera trabalhar nas vinhas, era gentil, mãos calejadas mas toques leves, olhos castanhos que viam além da casca. Fizemos amor pela primeira vez numa noite de lua cheia, no celeiro onde o Rui me profanara anos antes, e gritei não de dor, mas de triunfo, o corpo dele preenchendo o vazio sem veneno. Inês, tu és fogo, sussurrou ele depois, traçando mapas na minha pele com os dedos. Fogo que queima ou aquece? Depende de quem se aproxima, respondi, e pela primeira vez, senti paz. A Maria adorava-o, chamando-lhe tio das uvas, e víamos o futuro como um cacho maduro, casamentos em Óbidos, com bandeiras de Portugal a tremular e fado ao vivo. Mas o Rui voltou a assombrar. Um dia, o asilo ligou, ele escapou de novo, senhora. Foi visto a caminho de Óbidos. O pânico subiu como bolhas no mosto, vingança inacabada, ou pior, exposição. Armei a casa, portas trancadas, e esperei com um forcado de touros que o Miguel usava para podar, não para matar, mas para defender. Ele chegou ao amanhecer, arrastando-se pela estrada de terra, o corpo magro como um espectro de Essa de Queiroz. Inês. Tu. Monstro, gorgolejou, caindo aos meus pés no pátio. A Maria acordou a chorar, e o Miguel correu com uma espingarda de caça. Chama a polícia, ordenei, mas primeiro, ajoelhei-me, Rui, o que queres?
Absolvição. Ele cuspiu, fraco, matar-te. Como tu me mataste. Ri, amarga, matar. Eu libertei-me. Tu prendeste-te no teu próprio gozo. A polícia veio de Caldas da Rainha, levou-o algemado, e o escândalo rebentou nos jornais regionais. És empresário de vinhos em surto delirante, acusa a cunhada de envenenamento. O João ligou furioso. Vês o que fizeste, Inês? Destruíste-o. Não, João. Ele destruiu-se. Eu só segurei o espelho. O divórcio acelerou, e ganhei a custódia total. O juiz, um homem de Leiria com bigode grisalho, viu a verdade nos meus olhos. Eu era a rocha, o João a areia movediça. Com o Miguel, plantei novas videiras, híbridos resistentes à seca, simbolizando a minha renascença. Mas à noite, sonhava com o Rui na ravina, e acordava com o gosto de ferro na boca, ódio ou sangue. A Dona Rosa morreu nesse inverno, de coração partido, e o funeral em Lisboa foi um circo de hipocrisia, parentes distantes chorando, o João bêbado de gin. Eu não fui, em vez disso, verti uma garrafa de Porto na terra das vinhas, brindando, pela sogra que fechou os olhos. A Maria, agora aos 5, desenhava famílias felizes, e eu via o meu reflexo, mulher, mãe, vingadora. O Rui, de volta ao asilo sob vigilância, era um fantasma, preso no corpo, na mente, no problema que eu criara. E eu? Livre como o vento do cabo da roca. O amor com o Miguel era como um vinho do Dão, equilibrado, com notas de terra e fruta silvestre, mas sempre com um travo de outono que lembrava a efemeridade. Vivíamos em Óbidos como burgueses de província, jantares de enguias à algarvia à luz de velas, passeios de bicicleta pelas muralhas onde os livros das feiras de outono ainda ecoavam promessas literárias. Ele curava as minhas feridas sem perguntas, um beijo na nuca quando eu acordava a gritar, uma mão firme no leme quando as sombras do passado ameaçavam afundar o barco. Inês, o teu fogo não queima, ilumina, dizia ele, e eu quase acreditava, quase esquecia o peso do segredo que carregava como uma ânfora de azeite alentejano. A Maria florescia, escola em Caldas, aulas de fado na associação local, onde a sua voz fina cantava, estranha forma de vida, com uma melancolia que partia o coração. Mamã, o tio Rui vem ao meu aniversário, perguntou uma vez, e eu engoli o nó na garganta. Ele está longe, filhota, mas envia presentes. Mentira, ele enviava nada, preso no silêncio do asilo, onde os médicos diagnosticavam demência pós-traumática. Eu pagava as contas, ironicamente, para manter o silêncio, um suborno disfarçado de caridade familiar. Mas o passado é teimoso como o sobreiro no Alentejo seco. Um dia, uma carta chegou, não do Rui, mas de uma amante dele, a viúva de Alcântara, agora uma detetive amadora movida por ciúme tardio. Sei o que fizeste, Inês. Ele confessou em delírios, a seringa, a ravina. Queres que eu fale? O papel tremia nas minhas mãos, o selo de cera vermelha como sangue fresco. Reuni-me com ela num café em Belém, perto dos pastéis conventuais, onde o cheiro de canela mascarava o fedor da traição. O que queres? Perguntei, direta como uma navalha. Dinheiro. Vingança tua. Ela sorriu, lábios pintados de escarlate. Justiça, cunhadinha. Ele era meu antes de ti. Negociei como uma moura no mercado de moraria, paguei-lhe para calar, mas gravei a conversa num telemóvel escondido, prova contra prova. Vai-te, e leva o teu segredo para o Tejo, disse, e ela partiu, mas o medo instalou-se. E se mais viessem? O Miguel notou a tensão, as noites em claro, o vinho bebido sozinho no terraço. Fala comigo, Inês. Somos equipa. Hesitei, o coração um carvalho partido, mas confessei pedaços, o Rui. Abusou de mim. Sintra foi. Retribuição. Ele empalideceu, mas abraçou-me, meu Deus, amor. Por que não disseste? Porque em Portugal, as mulheres guardam segredos como ouro mourisco. A relação fortaleceu-se então, forjada no fogo da verdade. Casámo-nos numa capela em Óbidos, pequena e branca como leite, com a Maria de Flor na mão e o João como testemunha relutante. Ele sorriu forçado, beijou-me a bochecha. Seja feliz, Inês. Mereces. O banquete foi de vinhos meus, toast ao futuro, mas por dentro, eu vigiava as sombras. O Rui, o fantasma, poderia erguer-se. Semanas depois, o asilo ligou. Ele tentara suicídio,
cortando os pulsos com um caco de espelho. Queria acabar com a dor que a cunhada lhe causou, disse a enfermeira, e eu ri, sozinha na cozinha, o facão na mão cortando cebolas para o cozido à portuguesa. Suicídio. Cobarde. Eu dei-te vida eterna no inferno. O negócio cresceu, exportações para Angola, onde os exilados portugueses compravam nostalgia em garrafas. Viajei a Luanda, o calor equatorial um contraste com o meu frio interior, e ali, num hotel à beira do Mossul, sonhei com o Rui, não como vítima, mas como eu, uma mulher vingada, dançando fado na praia. Acordei suada, o Miguel ao telefone, volta, amor. A Maria precisa de ti. Voltei, mas o sonho plantou dúvida, era eu o monstro agora. A terapeuta em Lisboa, uma mulher de cabelos grisalhos e sotaque minhoto, disse, a vingança cura, mas envenena. Deixa ir, Inês. Deixar ir, repliquei. Ele gozou em mim, eu gozei a alma dele. Estamos quites. A Maria, aos 6, começou a ter pesadelos, o homem mau vem buscar-me, mamã. Descrevia o Rui sem o conhecer, barba, olhos verdes. Chorei então, abraçando-a, ele não vem, filhota. A mamã matou o mau. Palavras soltas, mas ela acalmou, e levei-a ao zoológico de Lisboa, onde os leões rugiam atrás de grades. Vês? Monstros ficam presos. O Miguel propôs terapia familiar, e fomos, sessões em Chiado, onde eu vomitava verdades aos poucos, o abuso, a injeção, a ravina. O terapeuta assentiu, é trauma geracional, Inês. Quebra o ciclo. Quebrei expandindo, criei um vinho, viúva vingadora, tinto robusto com rótulo de mulher de capa negra nas vinhas. Vendeu como pão quente nas feiras de vinho do Porto, e as mulheres bebiam, brindando, às que sobrevivem. O João, agora solteiro em Lisboa, escreveu, orgulhoso de ti, Inês. O Rui. Ele merecia. Perdão tardio, mas aceitei, convidando-o para o Natal em Óbidos. O Rui piorou, paralisia total, alimentado por tubo, olhos que me seguiam nas visitas como acusações mudas. Sentes, cunhado. O problema é que não sais. Uma vez, ele piscou, um código. Chamei o médico, ele quer falar. Mas era delírio, morreu 3 dias depois, coração parado como um relógio sem corda. O funeral foi discreto, em Coimbra, e eu não fui, em vez disso, dancei fado em casa com o Miguel e a Maria, o som da guitarra lavando a alma. Livre, enfim. Mas a liberdade pesa, como uvas maduras antes da colheita. A morte do Rui foi um vinho velho acabado, azedo no final, mas com um aftertaste de alívio que se espalhava devagar pelas veias. Os jornais de Coimbra noticiaram empresário vítima de acidente morre após anos de luta, e a família enterrou num cemitério junto ao Mondego, onde as águas correm preguiçosas como segredos não ditos. O João ligou do funeral, vens, Inês. Pela paz. Paz, ri eu, secando as mãos num pano de cozinha em Óbidos. Ele encontrou a dele na terra. Eu encontro a minha no sol. Desliguei, e levei a Maria à praia de Foz do Aralho, onde as dunas cantam com o vento, e construímos castelos de areia que o mar levava, lição de impermanência. O luto veio não pelo morto, mas pelo que ele representava, o fim de uma era de silêncios. Sonhava com ele agora não como predador, mas como criança, o Rui jovem, correndo pelas vinhas com o irmão, inocente antes do veneno. Acordava com lágrimas, o Miguel abraçando-me, é normal, amor. Mataste o monstro, agora chora o homem. Fomos à terapia de novo, e ali, na sala com vista para o Tejo, eu disse pela primeira vez em voz alta, eu instei-o porque ele me violou, vezes sem conta. Gozou dentro de mim, roubou a minha alma. Sintra foi justiça. O terapeuta assentiu, justiça ou vingança? A linha é fina como fio de renda. Fina, mas eu cruzei-a, respondi, e saí mais leve. O negócio explodiu, o Viúva Vingadora ganhou prémios em Bordeaux, e convites choveram para feiras em Madrid e Londres. Viajei com o Miguel, deixando a Maria com a Rosa de Torres Vedras, e em Paris, sob a Torre Eiffel luzidia, fizemos amor no hotel com vista para o Sena, França, terra de revoluções, e quando a minha própria. Inês, és a minha rainha, murmurou ele, e eu acreditei, o corpo florescendo como jasmim à alfama.
Mas o passado sussurra, a viúva de Alcântara reapareceu, agora com um livro em mente, O Império do Vinho, Traições e Segredos. Mandou-me um manuscrito por correio, páginas impressas cheirando a tinta fresca e rancor. Capítulo 7. A cunhada envenenadora. O pânico subiu, mas transformei-o em ação. Contratei um advogado em Lisboa, um tubarão de Belém com sotaque de Alfama, e processámo-la por difamação. Ela mente, senhora. Provas falsas. Ganhei, o livro queimado metaforicamente, e ela fugiu para o Brasil, murmurando maldições. A Maria, aos 7, começou a escola em Óbidos, com uniforme azul e sonhos de ser escritora como Sofia de Melo. Mamã, vou escrever sobre ti, a mulher forte das uvas. Sorri, mas vi o futuro, e se ela soubesse? Contei-lhe aos poucos, em histórias disfarçadas, havia um tio mau que magoou a mamã, mas ela aprendeu a ser valente. Ela abraçou-me, tu és a minha heroína, como a Joana de Arc. Rimos, e levei-a a Évora, aos templos romanos, onde o passado é pedra eterna. O João casou-se de novo, com uma professora de Porto, loira e risalhona, e convidou-nos ao casamento no Douro, vinhas idênticas às nossas, mas sem fantasmas. Fomos, por educação, e ali, entre tostes de vinho verde, ele puxou-me de lado. Inês, perdoa-me pela cegueira. O Rui. Eu suspeitava, mas calava. O soco no estômago veio tarde, mas veio, suspeitavas. E deixaste. Ele baixou a cabeça, medo de perder a família. Abracei-o por piedade, mas parti com o coração fechado, perdão é para santos, não para lobas. O Miguel propôs expandir para turismo, e no turismo em Óbidos, com provas e fada ao pôr do sol. Aceitei, e o sucesso veio como ondas na Nazaré, grupos de turistas ingleses e alemães enchendo as adegas, mulheres sussurrando, empoderamento, ao provar o tinto. Numa noite de lotação esgotada, cantei fado, a minha voz rouca contando, a minha cunhada, uma letra inventada sobre traição e renascimento. O público chorou, aplaudiu, e o Miguel beijou-me no palco, és imortal, Inês. Mas o clímax veio num regresso a Sintra, levei a Maria ao Palácio da Pena, cores vivas como um sonho de infância. Na floresta, o mesmo claro da ravina, ela perguntou, mamã, o que é vingança? Parei, o vento nas folhas como sussurros, é quando o mal volta ao remetente, filhota. Mas melhor é viver sem ele. Ela assentiu, e jogámos pedras no riacho, lavando o passado. O Rui era pó no Mondego, mas o problema dele, o legado de dor, persistia em ecos. Eu combatia-o plantando mais, uma fundação para vítimas de abuso, videiras de esperança, com workshops em Lisboa. Mulheres vinham, contavam histórias como a minha, e eu ouvia, sem julgar, tu não estás sozinha. Era catarse, o vinho da comunhão. Aos 38, grávida de Miguel, um menino, diziam os ecos, eu via o ciclo quebrado. O passado preso, eu livre. A gravidez foi como uma barrica cheia, pesada, mas prometendo o elixir da vida nova. O ventre crescia com o outono, uvas colhidas sob céus de chumbo, e o Miguel pairava como um guardião, mãos ternas na minha barriga, sussurrando nomes, Rodrigo, como o Cid, ou Afonso, rei de Portugal. A Maria, agora 8, desenhava o irmão como um cavaleiro nas vinhas, espada de videiras contra dragões. Ele vai proteger-nos, mamã. Sim, filhota. E tu, a rainha? Ríamos, mas por dentro, o medo rondava, e se o fantasma do Rui tocasse esta nova vida? O inverno trouxe neve rara em Óbidos, branqueando as muralhas como um sudário, e com ela, o último assalto do passado. Uma carta anônima chegou, o Rui não morreu inocente. Encontrem a fita. Dentro, um USB com gravação granulosa, câmaras de segurança do asilo mostrando-me a injetar algo no copo dele numa visita. Coração parou, como? Alguém roubara, a viúva. O pânico veio como ressaca, prisão, escândalo, a Maria órfã. Liguei ao advogado, destrua-a. É falsa. Mas não era, era real, um erro meu numa visita zangada. Confrontada, confessei ao Miguel numa noite de tempestade, o Atlântico rugindo além das dunas, eu não parei em Sintra. Envenenei-o mais, devagar. Ele merecia. Ele empalideceu, mas segurou-me, meu Deus, Inês. Por que o ódio tanto? Porque o gozo dele era morte, amor.
Eu devolvi. Chorámos juntos, e ele jurou, protegemo-nos. Juntos. Contratámos detetives, rastreámos a viúva, ela vendera a fita a um tabloide de Lisboa por trocos. Comprámo-a de volta, queimámo-a na lareira, cinzas ao vento como confetes de carnaval. O João soube, por acidente, visitar o asilo e ouvir rumores. Veio a óbitos, olhos vermelhos, Inês, mataste-o. O meu irmão. Assenti, voz firme, ele matou-me primeiro, João. Muitas vezes. Ele caiu de joelhos, soluçando, perdoa-nos. Éramos cegos. Abracei-o, o irmão fraco agora homem quebrado, e perdoei, não pelo Rui, mas pela paz da Maria. Vai, e vive, disse. Ele partiu para o Douro, mudado. O bebê nasceu na primavera, em Leiria, sob chuvas que lavavam a terra. Rodrigo chorou forte, olhos verdes como o Rui, ironia cruel, mas eu beijei-o, sejas luz, não sombra. A família cresceu, Miguel, Maria, Rodrigo, nas videiras que agora exportavam para o mundo. A Fundação Videiras de Esperança salvava mulheres, histórias como a minha virando vinho de empoderamento. Anos passam, aos 45, eu caminho pelas fileiras de uvas, o sol de Portugal dourando a pele enrugada. O Rui é memória, preso no problema eterno, o inferno que criei. Mas eu saí, renascida, com filhos que cantam fado sem saudade, só alegria. A vingança foi o veneno, o amor, o antídoto. Em Alfama, num terraço ao Tejo, brindo sozinha, às que gozam a vida após o inferno. O rio aplaude, e eu sorrio, livre, para sempre.